Absurdo, Faixa Marrom, Edivaldo Souza, Vitor Malmitim, Rui Oliveira, Grécia Barra Paz de Arcos. Absurdo, Faixa Preta, Sérgio Cobal, United, contra Henrique Pereira, United. Atenção ao pódio, Faixa Marrom, masculina do leve, Nelson Teixeira, Icon, Edivaldo Souza, Vitor Nopna, Luís Felipe, Icon, Cláudio Correia, United. É favor dirigirem-se ao pódio. Faixa Marrom masculina do leve, Edivaldo Souza, Vitor Nopga. Atenção ao pódio, Faixa Marrom masculina do leve, Edivaldo Souza. Vitor Nóbrega, é favor dirigir-se ao pódio. Não.